coletivo, o treino, o jogo treino, o amistoso é um próprio condicionante para a equipe, né? Então a gente precisa desses jogos treino, desses amistosos, e o próprio jogo vai ajudar a condicionar os atletas para o longo do semestre. Colocada desde o primeiro dia da pré-temporada, né? Os atletas assimilaram bem o que pede a comissão técnica, e agora a intensidade é o fator que vai te condicionar no dia a dia. Os objetivos da disputa da copinha, né? Interagir aí, já colocar novos valores no grupo profissional, né? Fazendo parte, já aprendendo a metodologia do Thiago aí. Quem sabe já ter oportunidade.